солдата, о, гадуш, бутулиш, твоя сентинела на патрия дистанте. Chegado o momento, descendo do céu, do salto gigante, surgindo do anil, vai ele planando no tempo de Deus, lutando em defesa do nosso Brasil. Paraquedista, guerreiro alado, vai cumprir sua missão. Inigualável, onde todos que estão aqui estão felizes e muito felizes mesmo. Para que está no entre-choque da razão e sempre será o eterno herói e o avanço da luta de